Deus do céu, tá descendo tudo! Minha mãe do céu! Olha, Rafael, pelo amor de Deus! Nossa senhora! Parece uma tromba d'água! Minha nossa senhora! Olha o carro! Aí galera, o nível, ó. Aqui é o ônibus ficando arrastado, ó. Tem gente dentro do ônibus, cara. E olha lá, ó. Um carro de cabeça pra baixo, lá do lado da vamos onde tá lá indo. Só que o ônibus tá todo fechado, gente. Vai bater em cima dos carros. Olha, Vanessa! Olha isso, Vanessa! Vanessa, não viu, Vanessa? Muito nervosa!